Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia, iniciamos a nossa oração neste dia 26 de setembro, sábado, do ano da graça 2020. E fazemo-lo da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, a primeira capital do Canadá, e na província de Ontário, no Canadá. E somos uma igreja criada pelo testemunho, pela alegria, pela força, pela generosidade, apesar de muitas dificuldades na imigração. Somos uma paróquia criada pelos imigrantes católicos de língua portuguesa. E nestes 40 anos, que é a nossa história, porque fomos inaugurados em 1980, muito tempos difíceis se têm passado na Igreja, e esta Igreja e tantas outras que existem no Canadá, criadas e fundadas pelo amor, pela dedicação dos imigrantes católicos portugueses, é um testemunho, um louvor a Deus. E é por isso que nós não nos podemos calar e falar desta vida e deste testemunho dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Apesar de ser remar e lutar contra todas as tempestades e todas as ventanias. Nós hoje celebramos na Igreja a festa de São Cosme e São Damião. Eram dois irmãos cristãos. Alguma tradição, diz que eles eram gêmeos, mas não se sabe. Nasceram na Arábia e viveram na Ásia Menor, Oriente, desde muito jovens. Ambos manifestaram um enorme talento para a medicina. Estudaram e diplomaram-se na Síria, exercendo a profissão de médicos, com muita competência e dignidade. Inspirados pelo Espírito Santo, usavam a fé aliada aos conhecimentos científicos e, com isso, os seus tratamentos e cura a doentes, muitas vezes à beira da morte, eram vistos como verdadeiros milagres. E serviram-se. Deixavam admirados os mais céticos dos pagãos, pois não cobravam absolutamente nada por isso. A riqueza que mais os atraía era fazer da sua arte médica também o seu apostolado para a conversão dos pagãos. E nós, estes dois santos que são cantados nas ladainhas das ordenações do Sábado Santo, na bênção da água do batismo, são uma inspiração para o povo de Deus, para o povo cristão. Também hoje, estamos a viver o sétimo dia da oração da novena de São Miguel Arcanjo. E hoje o dia convida-nos a refletir a presença dos anjos junto de Jesus, com o poder de Jesus. Diz o Salmo 110, versículo 1. Oráculo do Senhor ao meu Senhor, senta-te à minha direita até que eu ponha teus inimigos como os cabelos dos teus pés. E na carta de São Paulo aos Colossenses, capítulo 1, versículo 15, diz: Ele é a imagem de Deus invisível, pois nele foram criadas todas as coisas, tronos, dominações, principados, potestades, tudo foi criado através dele e para ele. Em toda a antiguidade, acreditava-se que o mundo era regido por seres superiores, deuses, astros ou ventos, de quem tudo dependeria no planeta. Na Bíblia, esses seres superiores eram enviados de Deus, anjos. Os cristãos, fundados no ensinamento paulino, colocam acima de todos esses poderes celestes, tronos, dominações e principados, a figura ímpar de Jesus, a quem, numa leitura cristã dos Salmos,
atribuem o poder sobre todas as criaturas visíveis e invisíveis. O arcanjo São Miguel personaliza esse poder. Os cristãos invocam-no como responsável pela realização progressiva do Reino de Deus na história. E neste dia que celebramos o sétimo dia da nossa novena São Miguel Arcanjo e também de São Damião, São Cosme e São Damião, vamos meditar no cântico do Êxodo, capítulo 15, versículo 1 e seguintes, e é um hino de vitória após a passagem do Mar Vermelho. O salmista canta a vitória que o povo, ao atravessar o Mar Vermelho com a ajuda, com a proteção de Deus, o salmista canta essa vitória. Ao Senhor quero cantar, pois fez brilhar a sua glória. Precipitou no Mar Vermelho o cavalo e o cavaleiro. O Senhor é a minha força, é a razão do meu cantar, pois foi Ele neste dia para mim libertação. Ele é meu Deus e eu o louvarei, Deus do meu Pai e eu o honrarei. O Senhor é um Deus guerreiro, o seu nome é omnipotente. Os soldados e os carros do faraó jogou no mar. Ao sopro da vossa ira amontoaram-se as águas, levantaram-se as ondas e formaram uma muralha, e imóveis fizeram em meio ao mar as grandes vagas. O inimigo tinha dito: hei de persegui-los e alcançá-los, repartirei os meus despojos e minha alma saciarei, arrancarei da minha espada, a minha mão os matará. Mas soprou o vosso vento e o mar os recobriu, afundaram como chumbo entre as águas agitadas. Quem será igual a vós entre os fortes, ó Senhor? Quem será igual a vós, tão ilustre em santidade, tão terrível em proezas, em prodígios glorioso? Estendeste vossa mão e a terra os devorou, mas o povo libertado conduziste com carinho e o levaste com poder à vossa santa habitação. Vós, Senhor, o levareis e plantareis em vosso monte, no lugar que preparaste para a vossa habitação, no santuário construído pelas vossas próprias mãos. O Senhor há de reinar eternamente pelos séculos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor é a minha força, é a razão do meu cantar, pois foi Ele neste dia para mim libertação. A leitura breve que a Igreja nos apresenta para este dia é tirada da Epístola de São Pedro, a segunda Epístola de São Pedro, capítulo 1, versículo 10 a 11. E diz São Pedro: irmãos, cuidai cada vez mais de confirmar a vossa vocação e eleição. Procedendo assim, jamais tropeçareis. Desta maneira vos será largamente proporcionado o acesso ao reino eterno do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pela fé, acreditamos que Deus nos deu o dom da vocação e nos elegeu como seus crentes, como seus filhos. E São Pedro aconselha é que estejamos atentos a essa dimensão, a essa graça. Continuamos nos textos dos padres da Igreja, que foram aqueles que sucederam os apóstolos. E nós, Igreja, quanto mais queremos identificar-nos com Cristo, mais temos que estudar aquilo que foi dito, aquilo que foi feito, aquilo que foi escrito pelos padres da Igreja, porque é a Igreja que está a caminhar na história da salvação. E Santo Hilário, bispo, escreve
um tratado sobre os Salmos, no século IV, e fala de um rio impetuoso alegra a cidade de Deus. Servem-se, Santo Hilário, serve-se a comparação com um rio que dá vida. Nós, no nosso mundo, as cidades normalmente foram construídas à beira de rios. A nossa cidade aqui de Kingston, a cidade de Lisboa, a cidade do Porto, a cidade de Coimbra, a cidade, quase todas as cidades foram construídas à beira de rios, porque eram as vias de comunicação, de ligação, através de barco. E Santo Hilário fala disto. Mesmo os apóstolos deslocaram-se através do mar Mediterrâneo, por todo o lado. As cidades foram se estruturando ao lado, vivendo da vida que os rios lhe proporcionavam. E diz assim: o rio de Deus enche-se a transbordar, e o trigo sois vós que o preparais. Deste modo preparais a terra, diz no Salmo 64, versículo 10. Não há dúvida quanto à significação do rio. Portanto, diz Santo Hilário que o rio, que falam os Salmos na Escritura, é simbólico. Partindo dos rios da vida, fala-se de outro grande rio. Pois o profeta diz: o rio impetuoso alegra a cidade de Deus. Salmo 45, versículo 5. E o próprio Senhor diz no Evangelho: quem beber da água que eu lhe der, de seu seio brotarão rios de água viva, que jorra para a vida eterna. Diz no Evangelho de São João, capítulo 4, versículo 14. E de novo: do seio daquele que crer em mim, como está escrito, jorrarão rios. Queria com isto significar o Espírito Santo, que iriam receber aqueles que nele crescem. Diz São João, no capítulo 7, versículo 38 e 39. Portanto, este rio de Deus transborda de água. Pelos dons do Espírito Santo somos inundados, e correndo daquela fonte de vida, o rio de Deus, cheio de águas, se derrama em nós, encontramos também o trigo preparado. Que trigo é este? Certamente aquele que nos prepara para o consórcio com Deus, pela comunhão do Santo Corpo, que nos insere em seguida na comunhão do Santo Corpo. É este o sentido do Salmo que diz: o trigo sois vós que o preparais, deste modo preparais a terra. Com este trigo, embora já estejamos salvos no presente, preparamos-nos para o futuro. Para nós, renascidos pelo sacramento do batismo, é imensa alegria quando percebemos em nós certas premissas do Espírito Santo, quando se insinua a compreensão dos sacramentos, a ciência da profecia, a palavra da sabedoria, a firmeza da esperança, os dons de cura e o domínio sobre os demónios vencidos. Quais gotas de chuva, tudo isto vai-nos penetrando, e aos poucos aquilo que germinou se multiplica em frutos copiosos. Portanto, Santo Hilário fala da graça que vem de Deus, usando a comparação de um rio. E à beira do rio tudo cresce. O trigo, que se vai tornar do corpo, que se vai tornar corpo de Cristo, que nos alimenta para a vida eterna. Tudo isto o Senhor vai preparando com sabedoria, grandeza e bondade. E neste sábado, dia 26 de setembro, continuamos a colocar as nossas preces diante do Senhor. Bendigamos a Cristo, que se fez em tudo semelhante a seus irmãos, para ser um sumo sacerdote fiel e misericordioso junto de Deus em nosso favor.
peçamos-lhe dizendo: dai-nos, Senhor, as riquezas da vossa graça. Dai-nos, Senhor, as riquezas da vossa graça. Sol de justiça, que no batismo nos deste a luz da vida, nós vos consagramos este novo dia. Dai-nos, Senhor, as riquezas da vossa graça. Nós vos bendiremos em cada momento deste dia e glorificaremos vosso nome em todas as nossas ações. Dai-nos, Senhor, as riquezas da vossa graça. Vós que tiveste por mãe a Virgem Maria, sempre dócil à vossa palavra, dirigi hoje os nossos passos segundo a vossa vontade. Dai-nos, Senhor, as riquezas da vossa graça. Concedei-nos que, enquanto peregrinamos em meio das coisas deste mundo passageiro, aspiremos à imortalidade celeste e que, pela fé, esperança e caridade, saboreemos desde já as alegrias do vosso reino. Dai-nos, Senhor, as riquezas da vossa graça. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E neste sétimo dia da oração da novena de São Miguel Arcanjo, rezemos a oração. Senhor Deus do Universo, que por intermédio do vosso Filho criaste o mundo invisível e invisível e nos conduziste através de muitos caminhos da história, guiados e sustentados por Cristo, com a constante intervenção dos vossos anjos. Fazei-nos reconhecer a força do vosso poder através da actuação do vosso Arcanjo Miguel, a quem confiamos as nossas dificuldades. Coloquemos ao Arcanjo Gabriel, ao Arcanjo Miguel, as nossas dificuldades, para que todos participemos do triunfo do vosso Filho, pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos. Fazei, Senhor, brilhar em nossos corações o esplendor da vossa ressurreição, para que, livres das trevas da morte, cheguemos à luz da vida eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um santo dia e que o São Miguel Arcanjo nos proteja. E também São Cosme e São Damião, que são para nós um modelo de cristãos de entrega ao projeto de Jesus Cristo, que roguem e intercedam por nós. Bom dia.